Opla, já autorizou. O René já vai na vez, se apresentando, vai, ele vai, eles vão, representa a HF Churrasco, vem o Inácio. O René vai pra faixa, leva no dedo da mão de... Eita, muito desequilíbrio, Gai. Valeu, boi. Fala, fez valer, força mais. Na descrição, vem dizer o Raniel. E já volta, já controlou o René Gondinho. Vai pra faixa, levando na direita, muito desequilíbrio, Gai. Valeu, boi. Dupla já fez valer.